Estamos de volta! Agora, crianças, voltamos com a aula de linguagens. Já descansou um pouquinho? Conseguiu assistir o outro vídeo da aula? Pronto! Agora a gente vai continuar com outra aula, tá? Já vou mostrar para você qual é o assunto que a gente vai abordar nessa aula de hoje. Então, hoje, na aula de linguagens, a gente vai falar, né? Estou aqui mostrando a apresentação do slide para vocês. E aí, a gente vai falar sobre o tema organizando os brinquedos. Lista. A gente já falou um pouco nas nossas outras aulas sobre origem dos brinquedos, sobre o nome de alguns brinquedos. E a gente vai retomar esse assunto durante essa aula. Ao final dessa aula, eu espero que você aprenda a ler e a escrever o nome de alguns brinquedos, a reconhecer a função social do texto lista, a estrutura desse tipo de texto, e também aprenda a identificar a estrutura fonética de algumas palavras, identificando o som inicial, o som final, e também a quantidade de sílabas que você fala, que você percebe na escrita daquela palavra. São muitas aprendizagens, então preste atenção para não perder nada, tá bom? Durante essa aula, crianças, a gente também vai escrever uma lista. Então, para isso, eu vou precisar que você já deixe junto de você aí o caderno e o lápis, tá bom? Vamos começar. Então, você sabe para que servem as listas? As listas, crianças, elas servem para a gente organizar as informações, para a gente enumerar elementos, tarefas. Geralmente, no dia a dia, a gente usa uma lista para fazer uma lista de compras. Então, a gente coloca ali nos produtos que a gente vai comprar no supermercado. A gente também utiliza a lista para organizar a nossa rotina, colocando uma lista de tarefas, colocando qual é a tarefa, qual é o dia e o horário em que a gente vai fazer isso. Então, existe uma infinidade de possibilidades para se escrever uma lista. Agora, conta para mim, como você organiza os seus brinquedos? Você sabe quantos brinquedos você tem? Sabe o nome de todos esses brinquedos? Você já observou se os seus brinquedos estão organizados? Se tem brinquedo repetido? Se tem brinquedo da mesma cor, do mesmo tamanho? Tem brinquedo que você nunca mais usou, que você raramente usa para brincar e que você pode doar para uma criança que não tem nenhum? Você pode organizar essas informações em uma lista. Vamos ver agora o nome de alguns brinquedos. Olha esse brinquedo aqui. Lembra como é o nome dele? Peteca. Vamos ver aqui o som que a gente ouve quando fala essa palavra. Eu vou falar a palavra, vou ler aqui a palavra e você pode repetir aí na sua casa para você ouvir o som que você emite, né? O som que você escuta dos fonemas dessa palavra. Ó, peteca. Qual foi o som inicial que você ouviu? É o som do pé, né? E qual é o som final dessa palavra? Peteca. É a letra A. Muito bem. Agora vamos ver quantas vezes você abre a boca para falar essa palavra. Peteca. Vamos juntos? Pé, pé, cá. Três vezes.
Então, essa palavra tem três sílabas. Vamos ver agora outro nome de brinquedo. Esse aqui é bem conhecido. Pipa. Ó. Pipa. Você está ouvindo o som de quais letras? Observe que quando a gente fala pipa, a gente ouve principalmente o som das vogais I e a vogal A, não é isso? Crianças, vamos repetir o nome do outro brinquedo, peteca. E aí você vai ver que peteca e pipa têm a mesma letra inicial, que é a letra P. Olha, peteca, pipa. Então, eu tenho a letra P no nome do brinquedo Peteca e tenho a letra P no nome do brinquedo Pipa. Ó, Peteca, Pipa. Esse outro brinquedo aqui, Dominó. Ó, Dominó. Qual é o som mais forte que você está ouvindo? Qual é o som final dessa palavra? O som final é o O, né? Você escuta o O com força porque ele tem um acento aqui, o acento agudo, que dá mais som para ele, traz mais sonoridade. Esse outro brinquedo aqui você conhece? Sabe qual é o nome? É o patins. Olha, patins. Qual é o som que você está ouvindo? Qual letra você ouve o som quando você fala patins? Você ouve o som do pá inicialmente, né? Então você escuta o A com força, o som da vogal A. Está representando um fonema nessa palavra. Você escuta com força, ó. Pá, patins. Patins e pipa têm sílabas com som semelhante, né? Não é rima, mas por ter a mesma sílaba, elas emitem o mesmo som. Ó, pipa, patins. O pá tá lá no final do nome pipa. E o pá está aqui no início da palavra patinho. Olha outro brinquedo. Pião. Pião. Você ouve o som de quais letras? Escreva aí no chat para saber qual é o som das letras que você está ouvindo. É o ão, né? Você escuta o som da vogal I, da vogal A e da vogal O. Pião. E outro brinquedo aqui. Boneca. Boneca. Quantas vezes você abriu a boca para falar essa palavra? Vamos juntos? Boneca. Três vezes. Então, é uma palavra que tem três sílabas. Esse outro brinquedo aqui, dado. Qual é a primeira letra da palavra dado? E qual é a última letra? Então, eu vou ter aqui a inicial D e a letra final O, dado. Ó, bola, bola. Você escuta o som de quais letras? Do O e do A. Muito bem. Esse outro brinquedo aqui, ó. Carro. Carro.
Quantas vezes você abriu a boca para falar essa palavra? Vamos juntos? Carro. Duas vezes. Então, uma palavra curta, né? Uma palavra de duas sílabas. Agora, crianças, vamos fazer uma lista de brinquedos para doação? Eu já falei para você que uma lista serve para organizar informações, para enumerar elementos, não é isso? E também te questionando, te perguntando como é que está a organização desses seus brinquedos. Se você tem brinquedos que você não usa, ou que você usa com muita pouca frequência, você pode doar para uma criança que não tem. Ou você também pode trocar de brinquedo, já que você não usa esse. Você troca com uma outra criança que tem um brinquedo que ela também não usa muito. Tá bom? Mas para isso a gente precisa identificar que brinquedos são esses. Identificar a quantidade, o nome e escrever numa lista. Tá bom? Na organização de uma lista, a primeira coisa que a gente escreve é o título. Então, já pega aí, abre o seu caderno, separa uma folha e escreva o título dessa lista que a gente vai escrever aqui. Eu vou mostrar um exemplo e você pode preencher aí na sua casa, em outro momento, com os brinquedos que você tem. Mas nesse momento você vai escrever as palavras que eu vou estar apresentando, tá bom? Então, o título que você vai escrever aí na primeira linha do seu caderno vai ser esse aqui: brinquedos para a doação. Essa é a parte inicial da lista, o título. Escreva, depois pule uma linha. Pulou uma linha, a gente vai escrever o nome do primeiro brinquedo. Uma boneca, ó, uma, número um, indicando a quantidade, e aqui o nome do brinquedo, boneca, escreva aí no seu caderno, vá prestando atenção qual letra inicial que a gente tem, aqui a letra B, depois a letra O, né, e assim por diante, vá observando, escreva em uma linha, depois do título, o nome desse brinquedo. Vamos ao outro. Duas bolas. Observe, crianças, que nessa lista eu estou colocando a quantidade, tá? O número e o nome do brinquedo. É assim que você vai escrever sua lista. Então, eu tenho aqui duas bolas. Agora, uma peteca. Uma peteca. Vai escrevendo. Se você não tiver conseguindo me acompanhar, tiver achando que eu estou indo muito rápido, não se preocupe. O vídeo vai ficar gravado aqui no canal. E você vai poder assistir a hora que você quiser. Então, você volta para esse momento do vídeo, pausa, para a tela ficar ali, ó, parada nessa apresentação. E aí você vai escrevendo com mais calma. Três carrinhos. Ó, três carrinhos. Uma pipa. Número um. E a palavra pipa. Observe que na lista é um elemento, né, uma frase, uma palavra embaixo da outra. Um embaixo da outra. Isso para ficar bem organizado, bem separado as informações. Eu tenho um desafio para você. A gente já viu a estrutura de uma lista, já começamos a escrever uma lista de brinquedos para doação, e agora é a sua vez de colocar esse conhecimento em prática. Você vai fazer uma lista de brinquedos que você tem aí em casa. E aí você vai fazer essa lista para organizar o seu espaço.
Ver os brinquedos que você pode doar, os brinquedos que você não usa mais, que são repetidos, ou que você usa com muito pouca frequência. Aí você pode listar ele. Volta aqui nessa parte do vídeo, vê o nome, o título que você vai dar para essa lista, que é, ó, brinquedos para a doação. Vai escrever isso aqui na folha do seu caderno. E embaixo, numa linha embaixo da outra, você vai colocar a quantidade do brinquedo e o nome desse brinquedo. Se você tiver com dificuldade para escrever sozinho o nome dos seus brinquedos, você pode pedir ajuda de um familiar. Mas eu quero que você faça um esforço para tentar escrever sozinho, para praticar a habilidade da escrita, tá bom? Agora, crianças, a gente vai encerrar aqui essa apresentação e eu vou recapitular com vocês o que foi que a gente aprendeu nessa aula de hoje, tá bom? Então, hoje a gente viu o gênero textual lista. Vimos que uma lista ela tem a função social de organizar informações, de enumerar elementos, como objetos, tarefas. Vimos que no dia a dia a gente utiliza uma lista para fazer lista de compras, para organizar nossa rotina. E que, inclusive, você pode utilizar a lista para organizar os seus brinquedos. Vendo quais brinquedos se repetem aí na sua casa que você pode doar, tá? A gente também aprendeu a ler e a escrever, a reconhecer o som de alguns nomes de brinquedos, como peteca, bola. Você percebeu que quando a gente fala o nome desses brinquedos, quando a gente lê essas palavras, a gente identifica os sons que são mais fortes quando a gente fala. São fonemas. A gente viu também algumas quantidades de sílabas dessas palavras, que são as vezes que a gente abre a boca para dizer o nome daquela palavra, que é as vezes que a gente abriu a boca para ler. E eu deixei um desafio aí para você. Quero ver na próxima aula você escrever aí no chat me dizendo, contando para mim se você conseguiu fazer a lista dos brinquedos que você tem para doação. Espero que você tenha gostado bastante da nossa aula. Agora a gente vai estar se despedindo, tá bom? Não esquece que o vídeo fica gravado aqui e você pode assistir quantas vezes você quiser, para que essa aprendizagem fique assimilada aí para você. Não esqueça de curtir o vídeo e de escrever um comentário dizendo o que foi que você mais gostou de aprender na aula de hoje. A gente vai se despedir. Nos encontramos na nossa próxima aula. Beijo grande. Tchau!